بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، meus queridos e amados irmãos, é importante em primeiro lugar sabermos que as evidências, por mais que elas sejam claras do Alcorão ou da Sunna do nosso querido e amado profeta de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, elas por si só não ajudam a combater aquilo que são os nossos caprichos. O que significa saber que este assunto é halal ou é haram, isto é permitido ou não é permitido, por si só não significa que você vai praticar a tal coisa. O que faz você se inteirar é o temor de Allah. O temor de Allah é o que te faz você se abster de tudo aquilo que é proibido. As evidências ajudam, te levam para lá. Mas só por evidências não significa que você vai estar no caminho certo. Para você estar no caminho certo, seguir e ter sucesso perante Allah, você precisa de ter temor em Allah. Quando te dizerem algo X é permitido, você faz. Algo X não é permitido, você não faz. O que te faz, o que te leva você a fazer isso é o temor, não é o conhecimento. O conhecimento na nossa sociedade está à balda. Muita gente sabe. Sabe o que é permitido, sabe o que é proibido, mas fazem. Sabendo, tendo evidência do Alcorão, tendo evidência da Sunna, mas não deixam de fazer. Então, as evidências tornam-se elas inúteis, nós tornamos as evidências inúteis quando não temos taqwa, quando não temos temor de Allah. Então, não precisamos de exigir qual é a prova do Alcorão, qual é a prova da Sunna, sem saber que você está a exigir para cumprir, para temor, ou você tem medo de entrar no halal ou no haram. Consta, meus queridos e amados irmãos, para vermos como é que a nossa sociedade vive com uma evidência clara do Alcorão e da Sunna, mas mesmo assim não seguem ou tentam praticar conforme os seus caprichos, conforme as suas vontades. É falta de temor. No livro de Imam Abu Dawuda, rahimahullah, no seu Sunan, hadith classificado autêntico por Sheikh Albani, rahimahullah, hadith de Sayyidina Abu Amama, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam disse: Man ahabba lillah wa abghada lillah wa aata lillah wa man'a lillah faqad istakmala al-iman. Aquele que amar por Allah e odiar por Allah, dar por Allah e não dar por Allah, então o iman dele é completo. Amor por Allah. Nós, às vezes, os nossos caprichos é que desejam, não é Allah. Como é que significa que este amor é de Allah? Onde é que se diz que este aqui ama por Allah? Você só somente estará no amor de Allah se esta coisa estiver no agrado de Allah, estiver na ordem de Allah, e se você estiver a cumprir somente para ganhar recompensas na parte de Allah. Então este amor significa amor de Allah. Ódio de Allah. Quando você diz odeia por Allah, o profeta sallallahu alaihi wasallam está a dizer wa abghada lillah, e odiar pela causa de Allah. Existe um ódio escrito que Allah te recomendou. Algo X se odeia. Não goste disso. Você tem que odiar. E você odeia se for por causa do seu capricho. Mesmo que você diga, não, isto é por Allah, está a mentir. Isso considera-se falsidade. Quando você for a dar por Allah, não por causa do seu capricho, não porque eu desejo. Não sou eu que estou a dar. É porque Allah me disse para eu te dar. Então você dá. Quando você não dá, é por Allah. Não sou eu que não estou a dar. Allah disse para eu não te dar. Então aí teu imã está completo. Quando você age assim, Allah disse para te amar, te amo. Allah disse para te odiar, te odeio. Allah disse para te dar, te dou. Allah disse para não te dar, não te dou. Se você agir assim, significa deixar os caprichos teus de lado, então o teu imã está completo. Vamos entrar na Sunna. Estamos ainda na Sunna do nosso querido e amado profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadith que eu vou falar é hadith de Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu. Também narrou este hadith Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu arda.
Hadith encontra-se no livro de Imam Abu Dawuda, também no livro de Imam Muslim, Imam Bukhar. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: "La yahillu li muslim an yahjura akhahu muslim fawka thalath layal." Não é permitido a um muçulmano abandonar, deixar de falar com seu irmão num período de 3 dias. Yaltaqiyanu fa yaltaqiyani, e eles se encontram. Fayu'ridu hadha wa yu'ridu hadha, e um ignora o outro. Esses muçulmanos, eu sei que é proibido não falar contigo. Máximo 3 dias. Não podem passar mais que 3 dias. Então, nós nos encontramos, um despreza o outro, ignora o outro, faz de conta que não viu. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, este hadith é o que se encontra no livro de Imam al-Bukhari. O profeta sallallahu alaihi wasallam disse: o melhor dentre eles é aquele que começa a dar o salam ao outro. Se você encontrar o seu irmão, chegar e dizer: assalamu alaikum, meu irmão. Este hadith é da parte de Imam Bukhari Muslim. No hadith que se encontra no livro de Imam Abu Dawuda, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: aquele que passar 3 dias limite sem falar com seu irmão e morrer nessa situação, entra no inferno. Já entenderam? Eu sei disso, que se eu tenho meu irmão muçulmano, esse meu irmão muçulmano, estou há 3 dias que eu não falo com ele, por mais que você faça zakat, por mais que você faça qualquer coisa, enquanto você não gosta de seu irmão, passaram 3 dias sem você falar com ele, então você morrer nessa situação, entra onde? Entra no fogo do inferno. Nós hoje fizemos isso moda. Fizemos como moda, não falar com outro, cortamos não falar com outro. De forma simples. Eu já não falo com aquele, mas eu pergunto. Cada um de nós deve começar a perguntar. Eu não falo consigo pela causa de Allah? Ou por causa dos meus caprichos? Você deve começar a perguntar. Eu falo contigo pela causa de Allah? Ou por causa dos meus caprichos? Na nossa sociedade, não estamos a falar só de irmãos muçulmanos, estamos a falar de irmãos até de sangue. Passam anos sem se falar. Pessoas que fazem salat, pessoas que fazem hajj, vão para o Umrah todos os dias, pessoas que dão zakat, pessoas que dão tudo. Esqueceram que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: reconciliar-te com seu irmão é melhor do que você fazer isso tudo. Você pagar zakat, zakat, estamos a falar de zakat não obrigatório, zakat estamos a falar de nafil, aquilo que é facultativo, jejum, estamos a falar de jejum, aquele que não é obrigatório, estamos a falar de jejum facultativo, ajudar, ficar na mesquita, ler sagrado Alcorão, ler nos, enquanto você sabe que existe alguém neste mundo que não fala contigo, se você morrer nessa situação, entra no inferno. Palavras de quem? Palavras de quem? De Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Islam, Allah uniu as nossas mãos, Allah uniu os nossos corpos numa única alma, que é Islam. O profeta Muhammad, escuta isto, este hadith, é narrado por Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud. Hadith encontra-se no Sahih al-Jami'. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ver a gravidade de não falar com outro, ver a gravidade de se afastar com outro. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: se 2 homens entrarem no Islam e logo que entram no Islam já não falam um com o outro, um deles sair fora do Islam é melhor do que permanecer. Quer dizer, não te faz você estar dentro do Islam cortando relações com as pessoas. Nós nos sentimos, estamos a falar isso, são evidências, não significa que as pessoas vão seguir. O que faz as pessoas seguirem as evidências é o quê? É o quê? É taqwa. Há pessoas que sabem disso e mesmo assim continuam, se acham que estão certos. Vocês devem saber que Sayyidina Abu Bakr Siddiq, Sayyidina, companheiros de Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Ali, foi morto em nome de Allah. Você mata alguém em nome de Allah, é possível? A pessoa que estava a assassinar Sayyidina Ali disse: estou a fazer isso por Allah. E assassinou Sayyidina Ali. A pessoa que assassinou Sayyidina Uthman estava a dizer que estou a fazer isso por Allah. Estava a fazer mesmo por Allah? Alguém mata uma pessoa em nome de Allah?
É possível Allah te dizer mata lá fulano e você estar a matar em nome de Allah? Quando você não fala com outro e você se sente que está certo, então você saiba que está num mar de shubuha. Sabe o que é shubuha? Você entrou numa fitna pior que se chama da dúvida, que você fechou os teus olhos, você não consegue ver o caminho do Islã. Para vos terminar, evidências, e consta que um grande sábio, Abdullah, ou Sahal bin Abdullah al-Dusturi, rahmahullah, um homem disse para ele, depois de discutirem sobre o din, depois de fazer o quê? Discutirem sobre o din, ele disse, Gadan, insha'Allah, nata'atab. Para Sayyidina Abdullah, ou Sahal bin Abdullah al-Dusturi, rahmahullah. Amanhã, irei encontrá-lo, insha'Allah, depois de conversarem, já não estavam a chegar a uma conclusão, amanhã, insha'Allah, irei encontrá-lo e vou humilhá-lo na discussão. Sayyidina Sahal disse, não diga insha'Allah no pecado, mas diga, insha'Allah, amanhã, iremos nos encontrar para nos perdoarmos e nos reconciliarmos. Não queriam prolongar o tempo sem fazer o quê? Imam Shafi, rahimahullah ta'ala, seu aluno, Abu Yusuf, falou com ele no meio das pessoas e não chegaram a uma conclusão. O outro aluno saiu zangado, saiu da aula de Imam Shafi, rahimahullah. Imam Shafi foi em casa dele, bateu-lhe a porta e disse: "Ala yastaqimu an nakuna ikhwana wa illam nattafiqu fi mas'ala?" Não era suposto mantermos a irmandade, mesmo que a gente não entrasse em concordância sobre um certo assunto sobre o Islã? Não podem, vocês não estão autorizados a cortar a irmandade por causa do Islã. Ninguém aqui está autorizado a abandonar o outro por causa do Islã. Ninguém está, por mais que discutam, mas as pessoas vão mentir. Aquele não presta por Allah. Aquele é isso por Allah. Aqueles vão morrer a pensar que é por Allah, por Allah, por Allah. Allah te ordena você abandonar o seu irmão. Onde é que está escrito isso? Agora tem um problema. Eu venho, reconheço o meu erro, né? Por Allah, eu errei, venho falar com meu irmão. Quando alguém vier ter contigo dizer, desculpa meu irmão, eu falhei, peço teu perdão. Ah, é que você não presta, você deve saber isso. Você, aí já queres humilhar mais ele. Então você não tem, ele não está a reconhecer o erro dele para contigo. Ele está a reconhecer o erro dele perante Allah. Ele rebaixou-se perante Allah e veio ter, não porque está a elevar você para lhe humilhar, você não vale nada. É por isso, você tem que saber que você, sempre as pessoas dizem que você começa, ele diz, assalam, vai lá se eu não viesse ter com esse pai. Então as pessoas começam a evitar a ir reconciliar-se com outro porque acha que vai fazer o quê? Vai-lhe humilhar, vai-lhe humilhar, vai-lhe humilhar. Isso não é bom para nós muçulmanos. Allah uniu a nós antes de nós nos unirmos nos nossos corpos. Allah uniu as nossas mãos antes de nós darmos, apertarmos as nossas mãos. Allah uniu os nossos peitos, quer dizer, no abraço das nossas almas no dia de Qiyama, antes da gente se abraçar no dia de Qiyama. Não esperem mandar mensagens, meu irmão, essas mensagens que andam aí, perdoa se eu cometi qualquer falha, não sei o que, essas mensagens são falsas. A verdadeira mensagem é aquela que você fala com o outro, essa é sunna, procurar o teu irmão, desculpa meu irmão, abraçar, por mais que seja o que, não mandar mensagem quando chega Ramadã, quando chega no dia de Eid, perdão meu irmão, qualquer coisa, não sei, essas mensagens cortem lá. Não repassem essas mensagens. Vão ter com a pessoa e peçam perdão. Wa jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.